Bom, galera, é o seguinte, vou mostrar pra vocês aqui o barulho que tá fazendo o motor de arranque. A gente vai tirar ele pra dar uma olhada. Tá dando bastante barulho. Esse conectorzinho pra cima aqui. A gente vai desmontar ele aí pra ver o que tá acontecendo. Resolver esse barulhinho que tá incomodando o cliente. Vou descer óleo e filtro agora. Tirar arrefecimento. Tirar o tanque do lugar de novo pra gente tá montando a caixa do filtro de ar. Fazer a limpeza também do filtro, né? Beleza?